que na cama. Fala aí, jovens! E aí, galera? Mais um vídeo aqui falando de animações. Mano, esse canal RX Animations é um canal muito bom. Toda hora me recomenda um vídeo novo dele. Mano, olha só a animação que ele fez da luta do Fugaku, que é o pai do Sasuke, versus o Minato, que é o pai do Naruto, no Exame Chunin, na época eles eram genins ainda, tá ligado? Ele teve uma luta, ele criou uma luta fanfic. É meio... O que acontece nessa luta? Tem algumas coisas meio sem sentido. O pai do Naruto usa o chakra da Kurama, sendo que ele não tinha o chakra da Kurama quando criança. Ele só foi ter o chakra da Kurama na morte dele. E ele selou parte da Kurama lá na fase adulta. Tem algumas coisas sem sentido que o cara botou só pra dar hype mesmo, só pra ficar uma luta maneira. Mas a luta ficou maneira, cara. Ficou muito top. A luta ficou top demais. Eu gostei, eu curti. Mais uma fanfic, eu tô pensando em fazer fanfic. Eu tô pensando em aprender a fazer animação pra poder fazer essa fanfic top que esse RX Animation tá fazendo. Quem quiser ver completo, é só ir lá no canal do RX Animation. E eu tô aqui fazendo vídeo toda hora divulgando ele, porque ele faz vários vídeos brabo, cara. O cara só faz fanfic braba, animação braba. O maluco é brabo, cara. O maluco é brabo. Mas aqui no canal tem outros conteúdos além disso, cara. É só você entrar aqui e ver que tem muito mais além disso. Tem muito mais. Então eu vou pedir pra você, cara, me seguir nas redes sociais. Eu tenho Facebook, é Alan Felipe Vicente Bezerra. Me adiciona lá no Facebook, cara. Eu tenho um Instagram. Eu tenho dois Instagram. O primeiro é Homem-Aranha Careca, que eu sou cosplay do Homem-Aranha, caso você não saiba. E meu segundo Instagram é Modo CN YouTube. Esse é o Instagram focado no canal. E é isso, jovem. E eu também tenho Instagram, tenho WhatsApp, tenho o nosso grupo do Zap. Tem o nosso grupo do WhatsApp. Sabia disso? Então o link do grupo do WhatsApp tá onde? Tá na descrição. Esse foi mais um vídeo. Se inscreve no canal. Por quê? Porque não custa nada. Nem um real. Até o próximo.